pessoal começa cedo aí. Vai indo aí, tá de madrugada. Esse é o papo pra todos menor. Pega a visão aí, ó. Ô menorzinho, revê suas atitudes. Que o crime não é o creme, então tu não se ilude. Tu só tem 13 anos e acha que é vagabundo. Se desfaz do mais antigo achando que conhece o mundo. Se liga aí, você tá de bobeira. Só vai ficar esperto quando tu pula a fogueira. No crime o bagulho é doido. O processo é lento. Se mandar uma ideia, tem que ter o fundamento. Conspiração não rola com os amigos, isso não cola. Se tu tiver errado, tu vai ser jogado fora. E o papo que eu te mando é ideia de futuro. Que na vida do crime não existe o tal do muro. Preste atenção que o caminho é só do certo. Com sua humildade sempre dando um papo reto. Ô menorzinho, revê suas atitudes. Que o crime não é o creme, então tu não se ilude. Tu só tem 13 anos e acha que é vagabundo. Se desfaz do mais antigo achando que conhece o mundo. Se liga aí, você tá de bobeira. Só vai ficar esperto quando tu pula a fogueira. No crime o bagulho é doido e o processo é lento. Se mandar uma ideia, tem que ter o fundamento. Conspiração não rola com os amigos, isso não cola. Se tu tiver errado, tu vai ser jogado fora. E o papo que eu te mando é ideia de futuro. Que na vida do crime não existe o tal do muro. Preste atenção que o caminho é só do certo. Com sua humildade sempre dando um papo reto. Ô menorzinho, revê suas atitudes. Que o crime não é o creme, então tu não se ilude. Tu só tem 13 anos e acha que é vagabundo. Se desfaz do mais antigo achando que conhece o mundo. Achando que conhece o mundo. Sei lá, pô, é vender carne na boa, cara. Ficar ali na boa, fazendo dinheiro pra boa.